Bom, resolvi pegar esse jogo aqui na promoção da Xbox Live dessa semana. Tá baratinho demais. Se não me engano, acho que eu paguei R$ 11. E como sou fã da franquia do cinema, resolvi pegar esse jogo aqui. Vamos ver qual que é. Vou testar ele aqui direto no mixer. Vamos ver o que que vai dar isso aqui. Rápido, fechado, offline, como jogar, personalizar, progresso, configurações. Tá normal, né? Eixo invertido. Acho que tá tudo certinho. Créditos, trocar de usuário. Um jogo rápido. Pelo que eu sei, esse jogo aqui é só multiplayer, né? Só online. Mas diz ali que tem jogo offline também. Estranho. Depois eu vou dar uma testada naquilo ali também. Nossa, achou rápido. A galerinha tá jogando bastante. Caramba, como é que tira a voz desse povo aqui? Falar nada, quero ouvir ninguém não. Os caras só sabem falar bosta. Pior é que esses caras eles não configuram nem o microfone, cara. O microfone tudo estourado, tudo cheio de ruído. Os caras não se dá nem o trabalho de melhorar o microfone um pouco. Eu uso o microfone base aqui do Xbox aqui, nunca tive problema, é só deixar no padrão. Nunca joguei isso aqui, eu vou passar é vergonha. Find the others. Primeira coisa, liga esse rádio aqui, sai vazado. Chuva torrencial, escuridão. Fazer, meu irmão. Vou deixar a porta aberta porque com a porta aberta ele vai achar que a pessoa não entrou aqui.
fazer o quê? Carro, barco. Vou sair daqui. Isso aqui tá muito perigoso. Qual que é o botão que pula? Não tem botão que pula? Bosta. Achei que tinha um botão que pulasse. Muito noob. Interessante isso aqui. Mata, pode matar. Pode matar que merece. Tô nem aí. Ele ali, né? Eu sou covarde, eu fico parado mesmo, tô nem aí. Será que dá pra fazer alguma coisa, mano? Ah, tinha que ter um botão pra pular aqui, pô. Eu queria pular essa barricada aqui. Que é isso? Tá chovendo dentro da varanda, que bacana. Vem, Jason. Vem, Jason. Vem me pegar. Tô só na tua espera. Vou partir pra treta mesmo, Jason. Vem. Medroso. Nossa, aqui tem coragem. Cadê? Vem, palhaço. Tô na tua espera. Pode vir, palhaço. Cadê você? Essa musiquinha não me assusta, não. Aqui dá um suspense do caramba. Sim. Mata, mata, mata todo mundo. Tô torcendo por você, Gabriel. Maicon Lima é teu fã, garoto. Mata todo mundo. Namorado. Se tivesse um pulo, eu já tinha pulado aqui. Por que não dá pra pular, velho? Sacanagem isso. Por que tem um botão pra pular? Não tô com a lanterna, não. Mata! Mata! Se vier aqui, vai apanhar. Não tinha lá, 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 lá. Acho que eu vi alguma coisa.
Essa primeira partida eu vou ficar só na moita. Vai ver como é que é. Na segunda partida eu tento achar carro e barco. Risca aí, tio. O medo é tanto que não tá nem piscando. Piscando só o rabo, só. O carinho escondido ali na moita. Ai, ai, ai. Ah, saiu. Ele quer morrer, caramba. Esse diz é um bunda mole, hein? Não me achou ainda. Olho que não piscar, piscou. Olha que legal, dá pra tirar pertinho. Ah! Caramba, agora eu me assustei, caralho. Que merda, ele tá aqui. Caralho, eu consegui. Ah não, é a menina que caiu na armadilha, mas você é tonta também. Você tá trazendo. Ih, como é que você pulou, caramba? Como é que você fez isso? Você me traz um cara aqui, você é louca? Oi? Como é que corre isso? Corre! Corre que ali o negócio pegou. Corre! Vai, tonta! Ainda caiu na minha armadilha, trouxa. Holy shit! Is that a dead... Que isso aqui? Chave, opa! Pega! Cadê o carro? Vem pro carro! Aqui o carro! Falta o quê? Falta motor, falta gasolina. Caralho, ferrou, hein? Vou esperar alguém trazer, vou entrar numa noitinha aqui. Não me acha. Não tá tão escuro aqui não, hein? Caramba. Deixa eu pôr naquela casinha ali. Achei o carro, pelo menos. Agora tá faltando achar gasolina e... Essa casinha é a casinha do Jason, será? Isso aqui é a casa do Jason. Aqui que tá a cabeça da mãe dele. Ah, que massa, velho. Show de bola. Vou tirar uma print aqui dessa cabecinha. Ih, tá vindo pra cá, o filho da puta. Vem aqui ver tua mamãe. Mamãezinha. Isso aqui dá uma print legal. Vem aqui, Jason, seu filho da puta. Vem aqui. Vai levar uma porrada. Caramba, esse jogo aqui ele é simplesinho, mas ele dá uma tensão sim, cara. Ele dá um medinho sim. Muito legal, gostei. Valeu os 11 reais. Pra quem curte aí, ó, tá barato demais. Tá sendo dado de graça, né? 11 reais só.
achando que ele não vai vir aqui. O que é aquilo ali? O que é isso aqui? Isso aqui é melhor do que um cano, né? Aí sim, hein? Gostei. Tem mais alguma coisa aqui? Se eu acertar a cabeça da mãe dele. Isso, Jason, vem. Pode vir. Pode vir. Pode vir, palhaço. Vem. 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 Toma. Palhaço. Toma, seu palhaço. Babaca. Seu babaca. Aqui não, Jason. Vai ter que brigar muito pra me pegar. Já? Toma outra, então. Não, não, não. Não, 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 não. Jason. Não, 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 Jason. Caraca, fudeu. De uma arma, caraca. Ele tá me caçando. Olha o carro, o carro. Aquele carro tá completo. Aquele carro tá completo. Vamos. É só entrar. Vai, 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 vai. Vai. Vai, caralho. Ai, tá faltando o que ali? Combustível, que bosta. Vem, Jason. Vem. Ô, pessoal, vem me ajudar aqui, caramba. Vou só passar o combustível do carro. Ah, pegou. Que da mãe. Socorro. Bosta. Mas é legal, foi bacana. Ganhei até uma conquistinha. You've done your job well, and mommy is pleased. Come home, sweetie. Ah, duas conquistas. Grande conquista é essa, ser morto por Jason. Caramba, tem que pegar a gasolina e um motor. Motor não, né? Deve ser alguma ferramenta. Eu vou mais uma. Vamos ver se tá. Pulo. Não deu tempo. Não dá pra me escolher? Nossa, que bosta. Vocês têm que arrumar esse microfone de vocês aí, pelo amor de Deus. Chega a explodir dentro da orelha da gente. Pegar aqui, ó, mas eu não tenho nada, só roupa. Entendi, você ganha pontos para comprar roupinhas, mortes. O carro azul pode levar 4 monitores e o carro amarelo só pode levar 2.
Mas não dá pra jogar com a galera, o microfone tudo estourado, velho. Negócio de jogar sozinho mesmo. De novo esse carinha. O que eu faço? Cara, já tem aqui. Mas já? Aí não, gente. Tô louco. Vai caçar outro cara, velho. Ser eu logo, já conheço. É sacanagem. Mas já, Jason? Tem que ser eu logo, eu já? Caraca, velho, não tinha outro neguinho pra você caçar não? Vou achar que eu entrei na casa, mas eu não entrei. Pô, o cara tá vindo aí, velho, se esperta. Se esperta que ele tá vindo aí. Não adianta andar assim não, ele tá vindo aí, rapaz. Corre. Fazer um botinho nessa casa aqui. Ei, vamos achar alguma coisa aí pra gente fugir, velho. Desliga essa lanterna aí. Tá doido? Vamos pra outra casa. Aqui já tô luteando já, cara. Opa! Esse tipo de... Ah. É de matar o coração da gente. Vamos ver o que, que eu posso fazer. Cá. Não. Deve ser pra cá. Um acampamento ali na frente. Vamos ver o que, que tem nesse acampamento. Life. Que eu quero. Nem sei como usar, mas eu quero. Vou ficar aqui não, porque aqui é muito previsível, né? Quero é fazer loot. Tem um arco e flecha ali na frente. Interessante. Como é que pula? Tem que pular ainda. Devagarzinho aqui pra fazer barulho. Esse arco e flecha significa o que isso? É uma arma? Aqui não dá pra subir. O que significa isso? Ah, tá, tem uns ovos ali. Ah, mas cadê a arma? Será que tá nas casinhas aqui? Tô
com a lanterna acesa? Opa, que isso? Tá doido? Faz um kit aqui, ó. Tem uma ferramenta de carro aqui. Devagarzinho pra mim escutar. O que foi isso? Essa música aqui também vou te falar, viu? Para! Música chata. Devagarzinho pra pegar o lift. Não, era pra fechar a janela, caramba. Aqui. Então isso aqui é pro carro, né? Como é que pega? Não pega? Dá pra esconder não. Chegou a tua hora. Não sei jogar esse jogo. Cadê a ferramenta? Tá. Cadê a ferramenta? Já passaram aqui. Tô lixado já. Vou ligar esse rádio. Liga. Então, o que que tá faltando no carro? Tá faltando gasolina. Vamos procurar gasolina então. Já tem chave, já tem motor. Gasolina. Onde será que vai ter gasolina aqui? Aqui na moita, esperando alguém trazer a gasolina. Foi boa ideia, né? Ficar só esperando. Que? Aonde? Você tá de brincadeira comigo. Sai! Sai, filho da mãe! Sai! Da mãe! Desgraçado! Desgraçado! Beisebol é uma bosta. You've done your job well, and mommy is pleased. Come home, sweetie. Nossa, tá com beisebol é uma bosta, não serve pra nada. Fez nem cosquinhas. Da mãe matou todos. Deixa eu ver aqui o que, que eu posso fazer agora. Mexer aqui. Nossa, é meio confuso isso aqui. PP2500.
As roupinhas mais legais são. Chamar o Brisa Nova para conversar. Mas também podem pegar nos monitores, tá certo. Nossa, meu monitor tá uma bosta, não tem resistência nenhuma. O único problema desse jogo são as microtransações, de resto é bem divertido. Bora. Deixa eu silenciar esse pessoal aqui. Eu vou jogar a próxima, eu vou deixar esse pessoal conversando só pra ver qual é. Só vive de bolsa joguinho e meu caixotão 720p é foda, velho. Microtransação não devia nem entrar nesse videogame aqui, ó. Caixinha foda. What in the fuck is happening? Murdock, você já jogou esse jogo aqui? Me dá umas dicas aí, velho. É, ué. Bolsa joguinho. Pô, eu comprei ele no bolsa joguinho, R$ 11, velho. Promoção lá, eu achei divertido até. O problema é que é isso aí, se você vai colocar uma roupinha diferente, tem que comprar. Bom, já tô aqui no acampamento de boa, meu colanzinho molhadinho, esperando ser morta. Não tem loot nenhum esse jogo, velho. Deixa eu fazer um cagão aqui. Olha lá, olha lá. Não me viu, será? Fica puto. Ah, não pode ser que ele me viu, velho. Filho da puta. Vai embora, desgraçado. Quero morrer agora não. Muito comecinho da partida ainda. Vambora. Ah, o banheirinho valeu a pena, velho. Opa, tô voltando. Vai embora, filho da mãe. Acho que foi embora. Sai fora aqui. Verdade, velho. Tá louco? Vai achar um exclusivo. E o choro? E o Red Bad lá? Né? God of War é GOT, não sei o que. Não vou perder pra um joguinho de terceiro que roda melhor no Xbox One X. Véi, eu tô com medo de entrar nessa casa aqui, eu tô achando que ele tá aí dentro. Acho que ninguém passou aqui ainda. Se eu, o Murdock, não, vamos supor, se você é um assassino, cara, se eu deixar a porta aberta, você vai saber que eu entrei, ou se eu deixar fechada?
Como pensa um assassino? Eu sei que você é do mal, velho. Você tá sendo caçado pela polícia, é um tóxico. Você pensa como um assassino, eu sei, velho. Vou deixar a porta aberta. É. O cara vai pensar assim, não, alguém já passou aí, né? Não, não, é foda não saber jogar, velho. Não queria entrar, achei que era alguma coisa pra pegar. Sou mais noob do que o 100% lá. É, velho, se esperta não. A polícia pode bater qualquer hora na tua casa aí. Seu tóxico. O que é aquilo ali? Tá. O que que eu vou fazer com um cara com 2 metros de altura? Um canivete. Tá legal. Valeu. Que isso? Aqui, uma câmera melhor, né? Ah, para, velho. O cara não vai fazer nada disso, não. Uma brincadeira aqui, maldosa. Ele que faça uma brincadeira com você também, ué. Só faltava essa agora, virar isso agora. Os caras estão muito sem noção, velho. Ah, eu chego te chamo de vagabundo, filho da puta. Já quer fazer processo? Ah, vai tomar banho, velho. Bloqueia. Bloqueia. Chama o cara de vagabundo, filho da mãe também, acabou. Essa segurada de respiração dela aí, mais entrega do que. Velho, esses caras aí, velho, eles são tão filha da puta que eles têm tudo já. O RG, CPF. Opa, opa! Ele tá aqui, Murdock, vagabundo. Cadê? Cadê ele? Ele pegou alguém lá fora, ele pegou alguém lá fora. Vem aqui! Não, vou embora. Você tá é louco, vou te encontrar, velho. Tchau. Vagabundo matou alguém ali fora, eu achei que tava me achando. Caralho, ele vai me caçar. Pô, a menininha corre bem, velho. Melhor que o outro cara lá. Tá atrás de mim? Ah, filho da puta! Procura outro! Toma! Toma! Procura outro cara, caralho. Tem outro cara pra você caçar, não? Fazer nada contra ele. Que isso? Da puta! Como é? Mais rápido! Ai, tá me caçando, velho. Eu? Sozinho. Sol? Teve um baque ali, velho. Tanto isso, velho. Então, isso aí eu acho que é desleal. O que você fala, gente? É aquele negócio que ele olha as vezes e vem direto. Nossa, ele tá zoando comigo, cara, olha. Ó, isso aqui que eu acho errado, ó. Isso aqui é desleal, verdade? Eu quero o transporte dele aí. Caralho, não tem ninguém pra me ajudar, não? Ah, estranho, tá, tipo, censurando as mortes. Vou ter que entrar no. That's my good boy.
que entrar nas opções pra ver. Valeu, Mordok. Vai na paz, cara. E mantenha-se atento aí na porta aí, que uma hora vai chegar. E obrigado por não me dar dica nenhuma, seu viado. Deixa eu ver aqui, velho. Tem que entrar em opções aqui. Qual que é o botão de configurações? Tá censurando as mortes por quê? Configuração de jogo. Bicho invertido. Não tá aparecendo as mortes. Estranho. Vamos lá. Jogo offline. O que será que é isso? Encontre e use o telefone para chamar a polícia. No caso do Murdock, ele tá querendo distância. O que é isso aqui? Ou é essa? Okay, so, did you want to do an intro? Hello. Welcome to the virtual cabin. I'm Chuck Brengart, CEO of Illphonic, and we are the developers behind Friday the 13th, the game, which you are currently playing now. Is there anything you want to say to the fans? Sure. I just want to say thanks for playing and supporting the game. Our fan base has been incredible. This project has exceeded even our wildest dreams, and that's because of all your continued and amazing support. So where are we? Ah, que bacana, tá falando sobre o jogo. The virtual cabin was a way for our backers to check out new art assets and discover a few hidden Easter eggs as we were building the game. It was a really engaging way to show a sneak peek at what we were developing. So, why bring it back? A ton of work went into researching the Friday the 13th. Pra mim, essa franquia aqui só foi até o 4, do 4 pra frente virou uma bosta. Consider this as an expanded virtual museum. A space where you can explore the lore of Friday the 13th and take it all in. Who knows? There might even be a few new Easter eggs to discover. If you go digging deep enough. Sorry, I didn't mean for that to sound so ominous. Que massa. Mais tem aqui. Tem nada, tem refino. Sei lá qual que é a senha. Interessante isso aqui.
quero ver isso não, quero jogar. Como é que sai daqui? Chamei o Brisa pra entrar aqui pra bater um papo, mas não deu bola. Vou deixar a galera agora falando, vamos ver o que que vai dar. Crystal Lake reduzido. Transmissão do sexta-feira 13 aqui. Aceita o som aí da transmissão. Vamos bater um papo aí. Did anyone else get away? Ah não, de boa, cara. Você tem. Ele tá na promoção, cara. R$11. Eu peguei. Onze. Onze e pouquinho. Peguei ele ontem, cara. Tô fazendo um teste aqui. Ele é divertido até, velho. Só que ele é cheio de microtransação também. Só que pra se divertir em grupo, eu acho que é legal. Ah, por enquanto não. Só questão de estética e tal. Tipo, um Jason mais... mais macabro e tal. Uns negocinhos aqui. Eu tô gostando do jogo. Só que assim, eu tô jogando com o pessoal que eu não conheço, né? Mas eu acho que se jogar todo mundo que se conhece, fica bem divertido. Oi? É, dá pra. Se você for pegar, ainda dá pra pegar mais tarde. Ah, que droga, cara. Tipo, se ele pega uma bateria, ele deixa a arma, não carrega os dois. Como é que faz isso aqui, cara? Tá vindo aí, seus. Errei. Ó, tem muito jogo bom na promoção. Tá, tá, cara, a promoção tá boa. Oi, caramba. Hope I'm doing this right. Deixa eu pegar.
tá vindo aí, velho. Então, velho, você tem o Halo Reach? Não, não tem. Tem um pouco de jogo, por enquanto. Ah, é? Assim, isso que começou tem um agora. Verdade, isso. Esqueci. Então, mas se sobrar um dinheirinho aí, pega esse aqui, cara. Esse aqui eu acho que é legal pra jogar em grupo. Tô procurando trampo aí. Tô procurando trampo, se tudo der certo eu vou começar a comprar os exclusivos. Boa. Como é que é aqui? Boa, aí é só chamar. O Caí, você tem o Killer Stink? Acho que só tem um antigo. Não tô lembrando agora. A primeira. Primeira temporada, você diz? Mas você gosta de jogar? Bom, jogo de luta? É, jogo de luta. Não é minha praia, não. Ah, tá. Você joga. Fifinha você joga, né? Mas corrida e tiro. Não. FIFA não. Não gosto de futebol, não. Muito. Muito futebol, não. Tiro, você gosta do de qual? Cara, Gears é. Deixa eu ver aqui se eu tenho. Terceira, primeira pessoa. Tem Gears, o Rainbow Six, o Division. Ah, é, velho. O Division o PUBG tem que. Também. PUBG, cara, tem que comprar. Esse eu não tenho, eu tenho que comprar, cara. PUBG. Eu vejo o pessoal bom, jogando e tá começando a me dar vontade de comprar. Tudo que eu acho ele meio salgado pelo sim, pelo sim. Porque ele não é um jogo AAA, né? Eu acho ele meio salgado. AAA, sim. Acho que ele tinha que ser vendido a 50. Comprei logo quando lançou. Não acho salgado. Mesmo, apesar que o jogo é divertido, né? Ele vale um investimento. Só que sei lá, vou esperar um preço mais em conta. Eu vejo o pessoal jogar, eu vejo, até a gente que assiste, fica entretido, é bem divertido demais mesmo. Muito legal. Só que tem que ficar viciado também, né, cara? 10 dias já? É. Caraca, 240 horas. Tem um amigo meu que tem 52 dias. Caraca. O Kiki tem 51 dias, o Capim tem 45. Muitas horas, hein? Absurdo, cara. É jogo muito viciante, né? Você liga o videogame e acaba ligando e jogando. Não é? Aquele jogo viciante, você liga o videogame. Agora que eu tô menos, agora que eu tô jogando menos agora. É. Eu aconteceu isso comigo com o Killer. Ligava o videogame, ligava ele pra jogar tipo duas, três partidinhas, quando eu ia ver já tinha jogado 3, 4 horas. E acaba monopolizando, né? Cara, o joguinho pelos 11 reais aqui tá de boa. Valeu o dinheirinho. Tem servidor aqui? No Brasil? Ou no, na Telefônica ali? Sim, eu acho que tem, cara, porque todo mundo que entrou aqui tava falando português. E a galerinha tudo com o microfone estourado, velho, microfone zoado. Deve ser tipo... São Paulo, entendeu? Caraca, fechou agora aqui, velho. Da mãe. Eu ainda não fui pro Jason, não sei se tem que fazer algum esquema pra ir pro Jason. Próxima partida eu acho que eu vou deixar o microfone da galera ligado só pra ver. Porque eu desliguei tudo. Sim. O telefone tudo explodindo. Não sei o que essa galera faz com o microfone do Xbox One, velho. O microfone de camarim. Tem segredo, você coloca no padrão, acabou. Não tem que ficar mexendo lá. Agora eu tô meio perdido aqui. Vai, me achou, filho da puta.
Nossa! Filho da puta, velho. Acho que já era. Morreu. Morreu. Você tá assistindo aí? Não, já era. Já era. Não, velho, não pena, não sei jogar não. Pra testar. Acho que isso aqui é legal você assistir quando todo mundo sabe jogar. Eu fico andando de um lado pro outro sem saber o que fazer, velho. Mas eu gostei do jogo, é divertido. Tem um lugar chamado Cabana Virtual que tipo. Tem um que é parecido com isso também. É, qual que é o nome? É o. Isso, eu acho que. O Dead by Daylight. Ah, sim, tô ligado qual que é. Então, tem uma opção aqui chamada Cabana Virtual. Se você gosta da franquia do cinema, tem informações lá. Eu entrei um pouquinho, achei bacana. Depois eu vou, em off, eu vou dar uma olhada. Deixa eu ver se eu consigo ligar aqui o microfone da galera agora. Não, tá todo mundo com o microfone desligado. Ah, eu acho que agora tá vindo só o pessoal com o microfone desligado, ou eu fiz alguma coisa pra desligar. O bacana desse jogo aqui é a trilha sonora, é igualzinho do filme, cara. Sabe aquele barulhinho? Tchip, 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 igualzinho. Sim, sim. Ah, engraçado, agora tá todo mundo com o microfone desligado. Agora que eu queria deixar pra ver como é que seria. Ou eu escolhi alguma coisa em configurações. O Halo tem promoção, né? O Halo? Halo Wars 2. Ah, o Halo Wars. Tô achando estranho que agora aqui não tá aparecendo o som da galera. Esse Halo aí já ficou em promoção nas americanas por R$15, cara. E eu não peguei, eu bobiei. Nossa. Parece que é bem legalzinho, né? Assim, é de estratégia, né? Sim, sim. E se eu não me engano, o primeiro ainda vem gratuito. Nossa, eu bobiei demais, cara. Gratuito? Pego. Então, eu é um bundle? Eu não te dou certeza, cara, mas eu acredito que venha gratuito. O primeiro. Nossa, ele é maneiro. Interessante. Vou jogar mais um aqui. Vou encerrar essa transmissão. É que eu tô transmitindo no mixer aqui, cara. Não tem problema pôr depois. Não. Não. Só morri, cara. Eu nunca vou What com the fuck is happening? Criei uma Jason, pelo menos. Vai ser bem legal hoje. Olha aqui, de biquininha, menina, velho. Bia. Fica parada aí. Deixa eu ver. Parada, mulher.
acompanhar ela, gostei. Qual é o teu canal no YouTube? Um pato aqui. É o Xbox Nintendo 222. Xbox 222? Xbox Nintendo 222, tudo junto. Ah, tá. Ah, tá, sim. Só que eu não tô transmitindo lá, tá? Tô transmitindo no Mixer. Pra que serve o áudio nesse jogo? É foda não saber jogar, velho. Pra chamar a polícia o rádio, será? Vou ter que jogar um dia de boa, tranquilo, pra descobrir como é que joga. Eu tô jogando de... primeira vez que eu tô jogando, sabe? Já vim aqui, já tô transmitindo, passando vergonha. Caramba. Cadê o carro, cara? Tô com a gasolina. Me leva pro carro. Bacana aqui, você tem que achar a gasolina, uma chave e a bateria. Pra fugir. Sacou? Do carro, né? Mas parece que tem outras formas de fugir também. Sim. Tem que chamar a polícia também. Então, eu tô com um rádio aqui, será que chama a polícia? Só que eu não sei jogar essa. Tô abastecendo o carro, pelo menos isso eu aprendi. Só falta bateria, velho. Deixa eu bateria usar, pô. Onde tá essa bateria? Foda. Deixa eu ver como é que usa esse rádio aqui. Nossa, ele tá matando alguém aqui perto. Caralho. Fudeu. A mulherzinha do biquíni correndo lá. Cara, o jogo é divertido, velho. Não sei usar o rádio. Acho que pra se comunicar com a galera, né? Tá longe, eu acho. Será que não é pra chamar a polícia? Ô, velho, não vem na minha direção, não. Ô, você sabe onde tá a bateria? Ah, é foda, né? Tô sem som com o pessoal. O cara grudou aqui em mim agora, velho. Ah, vá tomar banho. Procura outro lugar pra se esconder, velho. Eu vou procurar a bateria. O cara veio na minha moita, velho. Me escondi na moita. Olha o cara, velho. Ah, velho. Então abre essa porta aqui, ó. Que é isso aqui? Interessante. O que mais tem aqui? Opa, isso aqui é bom também. Bateria, ô. Cara, acha a bateria. Só falta a bateria pra gente ir embora. Não, isso eu não quero não. Cadê ele? Velho, esse jogo aqui dá pra perder um tempinho, viu? É, parece ser bem. Bem interessante. Pelo preço. Vai. Acho que não vai ser. É, eu acho que esse jogo vai ser dado em algum momento na Gold. Já deram na Plus, né? É que ele vem muito baratinho assim. Em algum momento eles... me escondeu no armário aqui. Bem que o pai não vai me achar mesmo, né? Dentro do armário. Acho que ele foi embora, velho. Deu certo se esconder? Ia.
Como que deu certo? Ele foi caçar outro, em vez de me caçar. Acabou de matar um. Vou me esconder no armário de novo. Caramba, falta só a bateria, velho. Vou achar a bateria dos arcos daqui. Legal, velho, você fica escutando o pessoal morrendo, tá ligado? Perto de você. Foda. Isso aqui em grupo deve ser bem legal, cara. Assim, de amigos. Sim. Galera com medo do Jason. É, o duro que o cara que fica com o Jason leva vantagem, né? Porque praticamente é imortal. É. Mas parece que tem como matar ele, né? Então, eu acho que não tem não, cara. Eu acho que é só fugir. Porque pelo que eu notei, assim, você só deixa ele atrasado. Tipo, você dá um golpe nele e você atrasa, entendeu? Tipo, ele fica parado. Agora matar eu acho que não tem não, cara. Eu acho que eu vou sair fora desse armário aqui e procurar a bateria. Ah não, ele me achou, velho. Bosta. Caralho, ele não tava escutando barulho nenhum, de repente ele me acha. Bosta. Olha o carro, olha o carro. Falta a bateria. Bosta. Por que essa bateria podia estar aqui, né? Nossa, quanta gente ele matou aqui, velho. Cara, que céu, ele fez uma chacina dessa casa aqui, velho. Não, sai! Me pegou. Não, escapei. Sorte, velho. Não acredito que eu escapei. Eu acho que eu sou o último, cara, porque tinha muita gente morta ali. Vou ter que achar a bateria sozinho, bosta. Eu acho que tinha um de 8 na sala, cara. 8? Eu acho que sim. É, 8 com o Jason, né? Não deve ser um 7. Ah, eu acho que sobrou eu, cara. Que ele deve estar atrás de mim agora. Nossa. Ah, só sobrou eu, cara. Tá regalado o olho da mulher. É, o jogo é bacana, né? Eu, olha, eu nem sei jogar, cara, e tô me pegou divertindo. É, eu nem sei jogar e tô me divertindo, imagina aprendendo a jogar, né? You've done your job well, and mommy is pleased. Come home, sweetie. Vamos ver, eu acho que eu era o último, vamos ver aqui, mostra agora. Não, ainda falta um cara lá, matou 6 de 7. Quem tá vivo ainda é o... Castrado, Ricardo Lima foi castrado. Esse cara, velho. Velho, como é que eu faço agora pra ler isso? Configurações, mapa, próximo mapa. Esse mapa aqui eu acho que eu não joguei ainda. Convidar. Eu não sei nem mexer no lobby, velho, falar pra você. Que eu tô fazendo a transmissão, fica bem na frente de onde eu tô lendo ali. O que que tá escrito ali depois de configurações?
Você consegue ver aí? Você tá assistindo? Tem ali Tô. configurações. Que botão que é configurações? Eu não consigo ver. X. X. Ué, cara, no começo o pessoal tudo conversava aqui, agora não tá tendo mais som, não tô entendendo. Queria jogar uma com o pessoal conversando só para ver como é que é. Silenciar e ativar som. Espanhol. Espanhol. Deixa eu ver um negócio aqui, Jason. Dá pra comprar as mortes. O problema é que eu não consigo jogar com o Jason. Queria jogar com o Jayce uma vez só pra ver como é que é. Vamos ver se tu joga agora com ele. Casa de Jarvers. Até o terceiro ou quarto, né? Cara, não consigo jogar com Jason. What in the fuck is happening? É aleatório ou será que a gente escolhe? É foda, velho. É aleatório. Nossa, já é a quarta partida ou quinta que eu tô jogando. Não consegui pegar ele ainda. Ixi, essa casa aqui não tem nada de loot. Vou deixar a porta aberta. O Murdock falou que. Essa cena não vai onde tem porta aberta. Só. Life. Matando alguém, né? Vamos esconder. Engula. Vamos esconder, meu amigo. Mestre dos magos. Ele tá aí? Então. Caraca, ele tá aqui, velho. Aqui dentro do armário. Aqui. Tá uma função. Não, cara, esse jogo aqui é divertido, velho. Eu vou aprender a jogar esse jogo. Eu vou pegar um dia, jogar em off, bastante assim pra pegar o jeito, sabe? Meio que, acho que meio que dá pra decorar os mapas também, né? Deve ser tudo igual. É isso. Acho que aquela mulherzinha lá traiu ele, ó. Ele foi atrás dela, acho que ele foi embora.
A música só para quando ele. Quando ele Então, sai, né? ele... sei lá, parece que é meio aleatório, mas eu acho que quando você tá perto dele, essa música ela fica mais movimentada. Quando tá um pouco mais longe, Ah. faz esse barulhinho aí, tá vendo? Tipo, igual no filme, né? No filme fazia isso também. Sim. Porque uma coisa que, se eu fosse produtor desse jogo, eu não deixaria é aquele teletransporte, cara. É Eu muito acho amargo, que meu. é muito apelão. Eu acho que o cara já é imortal. O cara ainda dá o É, direito por de si usar. só o cara já é muito apelão. É. Podia. O que podia ter era tipo um infravermelho que mostra os atalhos do mapa. Aí, tipo. A musiquinha começou de novo. Ó. O cara ali, ó, tá vendo? O cara trouxe ele. Esconder. Ele matou o cara, eu acho. Tipo, tem uns atalhos assim no mapa, assim. Não esse teletransporte. Esse teletransporte aí é apelão demais, cara. Olha lá, o cara trouxe ele aqui, velho. Puta que pariu, vai embora, velho. Matando ela, tá matando, mata, pode matar. Entra mesmo. Eu tô sem arma nenhuma ainda. E agora, galera, sai daqui ou espera a treta passar? Não, espera aí. A Bom, música tá passando. eu duro que. É uma onda. A treta quer sair, ó, ele me achou, velho. Ah, não. Pode ser, ele foi embora. Acabou com a Filmou. música, velho. Matou e foi embora, né? Nessa partida aqui eu não achei nem arma. Só achei um life. Nem sei como usar. Nada, vou zarpar, velho. Vamos lá para aquela outra casa agora. Que alguém deixou pra trás. Caramba, liguei o rádio. Errou. Não, deixa ligado, vai pra ele. Então, mas daí eu vou embora, entendeu? Acho que ele me achou. Às vezes é uma boa tática você ligar o rádio pra ele achar que você tá lá. Ih, aqui é trancado. Alguém trancou. É só pela janela, abre a janela, tá? Ah, é, tem janela. Ah, já? Achou, velho. Ferrou. Sem arma. Tropeçando. Como? Cansou, cara. Não corre mais. Ferrou. Nossa, não corre mais, cansou. Nossa, ele é muito rápido, cara. Tá doido. Que louco, o cara é muito rápido. Não, Jason, não faça isso, é muito feio. Não, Jason, é feio isso, Jason. Ah, já era. Libertar. Ah, libertar, não libertei. Ah, mas eu não tinha o que fazer, não tinha arma, não tinha nada. Ah, agora tá mostrando as mortes, antes não tava. Tinha feito alguma coisa errada, né?
Ah, beleza, vou terminar por aqui. Vamos ver o que deu aqui. O que tá escrito ali, jogadores o quê, o mestre? Oi? O que tá escrito ali embaixo, jogadores? É, alterna HUD e assistir os jogadores. Ah, tá. Apertar teste de jogadores. Pra alternar HUD é X. Alternar HUD é Y. Assistir jogadores é o B ou A? A. Vamos ver como é que o pessoal joga um pouco. Oh, shit, is that a dead body? Mata! Tem até espingarda, cara. É. Só que é uma bala só também, né? É, tem um tiro só. É. Esse carinha aí já sabe jogar melhor, né? Olha lá, lá, dá pra fechar a porta. Trancou na barriga. É, dá pra trancar a porta, interessante. Passa aí, meu. Pega o carro. Eu já teria pego esse carro aí. Foge. Nossa, ele é muito rápido, velho, você viu? Ficava um pouco menos apelão. Ficava mais legal. É porque são vários dias. Tem um que quebra a porta mais rápido, tá me engano? Sério? Não sabia disso. Não, eu sei que tem lá uns níveis lá, mas não sabia que... Nossa. O cara tá brincando com o cara, né? Porque tá fácil perseguir ele. E que foda, né, velho? Você não tem o que fazer, você só tá com um taco de beisebol, né? Só esperar a morte chegar. Igual no filme mesmo. Já era. Derrubou o jogo? Derrubou. Pô, eu usei o taco uma vez, só deu pra usar uma vez, ele usou duas. Será que até isso o nível do jogador aumenta? Ali o taco ali. O que é aquilo que tá lá no chão lá? Ah, que legal, dá pra me controlar a câmera. Assistindo o jogador dá pra controlar a câmera. Massa. Rede. Tá lá? Tá lá, velho. Ele só tá observando. Acertou. Ah, ele tava pra jogar um negócio. Olha lá, ó. Meu carinha viciadinho, meu carinha que tá no Jason lá. Olha lá, lá. Agora pega. Já era. Please, não! Já era. Foi só uma. Ele tinha life, ó. Por que ele não usou, né? Na hora do desespero não usa mesmo. Como é que tá ali agora? X e Y. Não, Y não. Já tá. Já. Tá. Muito bem, se fala aí. Beleza, mestre. Eu também vou desligar aqui. Claro. Só quero voltar lá pro lobby. Beleza, valeu. Valeu, cara. Um grande abraço. Valeu. Um abraço. Só vou encerrar de assistir essa partida aqui. Vou desligar também. Valeu. Um grande abraço. Valeu.
Ixi, olha aí. Ai, ai, ai. Capinha gostar disso aqui. A galerinha já tá transmitindo Red Dead 2. Pelo jeito já foi liberado já. Oh, fuck. Who is that? My God. Assisti aqui um pouco pra aprender a jogar isso aqui.
telefone. Você não entendeu. Oh, thank God! Please send help! Camp Crystal Lake! It's Jason! He's back! Please help! Hurry! Corre, filho. Help! Oh, God! Já é. Pra cá. Mais uma só, vamos ver o que vai dar. Thank you.
Dessa vez eu vou ficar vivo, hein? Vou me concentrar. Na última partida da noite eu vou me concentrar. Vamos lá. Tan, tan, tan. Killed them. Azar que eu tô pra loot agora. Nossa, não tem nada pra pegar. A casa não deu até uma susto que aquele cara me deu. Aqui.
Pô, cara, vamos jogar assim, cara. É que eu já tô jogando faz 1 hora e 40 minutos. Aí depois a gente joga assim, adiciona aí com um amigo. Porque eu acho que legal isso aqui é jogar com um amigo, né, velho? É bom, cara, eu paguei. Peguei ele agora na promoção aí de 11 reais. Eu não tô arrependido não, eu gostei. Já faz 1 hora e 40 minutos que eu tô jogando, tô gostando. Bacana são essa trilha sonora e tal, o suspense que o jogo dá. Da puta me achou, cara, eu tô achando. Caramba. Eu joguei várias partidas e todas eu morri, velho. E nenhuma peguei o Jason. Tá na promoção ainda, até terça-feira. Até terça-feira ele tá na promoção. Essa última aqui é que agora eu vou jogar a última que eu vou jantar. Eu tô jogando mais concentrado pra ver se eu consigo escapar. A polícia já foi chamada ali, ó. Ver se pelo menos uma eu consigo escapar. Dois minutos pra polícia chegar, depois é só achar o local da polícia. Achando que eu vou ficar por aqui, mas apareceu uma tal de gênio ali, ó. Que vai atrair ele. Bosta. Ô, cara, pra mim eu achei que. Ah, não, nem que não, menina. Ah, não. Ah. Bosta. Pra mim eu achei barato, cara, 11 reais. Ah, eu vou entrar nesse armário aqui, velho. Não quero 11 reais. Cadê o armário? No armário aqui, porra. Ô, cara, esse eu vou pegar sem falta também, esse Red Dead. O problema é que tá muito caro, né, velho? Esse preço é foda. Com certeza vai ser o melhor jogo da geração, né? Cara, capricha. Absurdo, velho. Que é aquilo? Os caras fizeram vários NPCs lá, acho que centenas de NPCs pra não ter repetido. É um negócio fora do comum, cara. Né? Produção foda. Tanto que eu acho que nem vai rolar o GTA 6 nessa geração, porque, né, os caras gastaram tanto tempo nesse jogo aí, quase 6 anos, né? Mas eu vou comprar, eu vou dar suporte sim. Não agora com esse preço que tá. Eu também, eu achei muito caro também. Ó, o bicho tá aqui, velho. O pessoal trouxe ele pra cá, velho. Ainda ligaram o rádio ainda. Matar o povo aí, eu vou usar papo a polícia. 27 segundos pra polícia chegar, eu acho que eu vou usar papo a polícia, hein? Acho que dá tempo de chegar na polícia. 19 segundos. Aqueles dois ali que trouxeram ele pra cá, ó. Mais um, 3. Aqui na cava, que coisa. E agora, onde tá a polícia? E agora, eu fico aqui ou saio pra ir atrás da polícia? Então, GTA 6 pode ser que o
próximo vem a ser. Como foi mesmo que saiu o humor lá? No Brasil eu acho difícil, hein? Saiu um humor lá, eu esqueci agora qual cidade que. Porque na verdade eles pegam uma cidade real, né? Mas eles fazem uma cidade de mentira, né? Que nem Los Santos é Los Angeles, né? Ah, você tá aí, velho? Tá me ouvindo? Você tá aqui, cara. Vai embora, Jason. O pessoal tá lá pra baixo. Você entrou no grupo, mas eu não te escuto, cara. O que, que tá acontecendo aqui? Eu que não vou sair pra ver. O que, que aconteceu aqui nessa casa? Acalmou agora. Deixa eu usar pá. Seu maior zica aqui nessa casa, velho. Ó, todas as janelas. Ah, não. Você é louco, cara. Você tem um barco aí? Vamos pro barco. E até aqui. Aqui bateria. Beleza, libera aí. Apesar que eu já tô quase saindo, mas entra aí, cara, vamos bater um papo. Esse jogo aqui, ele é tenso, velho. Precisava de um barco mesmo, era gasolina, né? Muito barco. Esqueci. Não lembro mais onde está o barco. Acho que é pra
Ah. Consegue me escutar aí, cara? Não te escuta aqui não. Espetado. Jogo fechado, jogo rápido, jogar offline, configurações, fechado. Se você for entrar aí com o áudio, você tem que compartilhar ele comigo. Talvez é isso, não é? O que eu achei engraçado nesse jogo aqui é que ele acha servidor rapidinho, cara. Pessoas pra jogar rapidinho, tem bastante gente jogando. Não demora pra achar partida. O que mudou aqui? Peraí. David.
FreeBA. FreeBA. Vou jogar essa última agora aqui. Eu tenho que sobreviver a uma, pelo menos. Soltar ou subir por janelas quebradas causam ferimentos. Como eu queria jogar com o Jason uma. Nossa, tem um cara com 900 de ping. Ah, nunca jogo com Jason. I can't believe he killed them! Anyone there? This is not. Hello? Hello? Oh God, help us! Jason's real! Please help us! Help! Help! Please! Someone! Será que alguém escutou? Pô! Cadê o meu machado? Virou. Bar machado. Tem nada aqui. Andando em círculos. Certo. Aí eu já fui, cara. Não tem nada aqui não. Não tô achando que esse cara sabe jogar menos do que eu. Ah!
sei que eu quis pegar o facão aí, não sei. Ah, esses caras aí não querem sobreviver, não. Barco, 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 barco. O que que falta no barco? Gasolina e hélice. Vamos procurar aí. Acho que aqui não vai ter gasolina e nem hélice, né? Eu vou sair embora. Esse aqui já tem. Opa! Tá matando alguém aqui perto. Não, não, não. Vou me esconder um pouco. Onde que eu vou achar a gasolina e uma hélice? Lá do outro lado lá tem gente. Será que eles estão esperando a polícia? Não pensa ir lá? Acho que lá aqui deve ter gasolina. Ali deve ter gasolina. Vai ter gasolina aqui. Tem que achar outro lugar. Mapinha. Tem um bom mapinha agora, isso. Tem outra casa ali pra cima. Tem gente lá? Gasolina, please. Gasolina.
polícia. Onde que tá a polícia, será? Seguir o som da polícia. Yes, polícia! Ajuda, polícia! Ajuda! Ué? Será que na última partida eu consegui escapar? Oh, beleza! Pelo menos uma. Não, a última. Vou assistir os outros agora. O que é que assiste? X1. Vai, seus trouxa. Tudo morrer, trouxa. Vão tudo morrer, seus trouxa. O outro lá tá correndo na direção do Diego. Trouxa! Você chamou de escapar. Eu vou ver vocês morrendo. Pega, Jason. Life. Que pertinho. Bacana. Cabelinho colorido, vai se fuder. Tu escapou, papiloto escapou. Diz aí, tá com nada. Oh, beleza, no finalzinho consegui sobreviver. Fechar a noite com sobrevivência. Beleza. Bom, galera, para quem assistiu aí, obrigado. Vou indo nessa. Boa noite a todos. E fica a dica que o jogo tá baratinho, é divertido. Dá pra perder um tempinho jogando ele. E é isso aí. Grande abraço a todos e até mais.